Mortes de indígenas por omissão do poder público batem recorde durante o governo Lula. Pois é, meus amigos, aquele que gostava de apontar o dedo na cara de chamar todos da direita de genocida, agora parece que já dá para a gente chamar o próprio Lula de genocida, o próprio Lula de destruidor de vidas, inclusive dos povos Yanomami. E é engraçado como não se vê, como se via no passado, grandes matérias e grandes reportagens mostrando todo o drama e toda a miséria e toda a pobreza das tribos indígenas. E vamos deixar muito claro aqui, isso pode não necessariamente ser apenas, né, reflexo da negligência e da incompetência do governo Lula. Nós vamos falar sobre isso logo depois que você se inscrever no canal, clicar no sininho para receber as notificações, deixar o seu like, compartilhar esse vídeo com seus coleguinhas. Lembrando também que para você ter informações em primeira mão, receber as notícias, participar dos nossos grupos de WhatsApp, pressionar parlamentares para aprovarem ou para rejeitarem projetos de lei, os nossos grupos de WhatsApp estão aí. Quero lembrar também que nós estamos com o nosso curso Os Segredos da Escrita, que é um curso que está num preço promocional baratíssimo, 12 vezes de 15 reais. Gente, 15 reais por mês, né, você comprar um curso inteiro sobre uma habilidade fundamental que você precisa ter para a sua vida, é realmente assim, tá de graça, né? Então, vamos aproveitar e vamos participar. O link tá aí na descrição do vídeo. Vamos lá. Mortes de indígenas por omissão do poder público crescem sob Lula. Aumento foi de 30% em relação a 2022. A mortalidade infantil e os casos de suicídio foram recordes. O número de indígenas mortos por omissão do poder público foi de 1.331 em 2023, ano do início do terceiro mandato do presidente Lula, um crescimento de quase 30% em relação às 1.026 mortes de 2022. O relatório é o Violência contra os Povos Indígenas do Conselho Indigenista Missionário. O Conselho Indigenista Missionário considera as mortes de crianças de 0 a 5 anos por suicídio e por desassistência à saúde como diretamente associadas à negligência do Estado. Todas cresceram de 2022 a 2023 e o aumento mais expressivo foi da mortalidade infantil. O número foi recorde, 1.040 casos. É o maior da série histórica, com dados desde 2003 e 25% superior às 835 de 2022. Até então, o maior registro havia sido de 965 crianças mortas em 2019, primeiro ano do governo do ex-presidente Jair Bolsonaro. Nos últimos 20 anos, 9.596 crianças indígenas morreram antes dos 5 anos. Tá aí o gráfico para vocês de como o governo Lula bateu recordes da mortalidade infantil indígena. E veja, casos assim muito simples que poderiam ser resolvidos com muita facilidade com o nível de ciência e tecnologia que nós temos hoje, como gripe e pneumonia, diarreia, gastroenterite e doenças infecciosas intestinais, desnutrição, doenças causadas por protozoários. Todas elas que poderiam se resolver com prevenção, poderiam nunca chegar num caso grave, muito menos na morte. E aí eu pergunto para vocês, se em relação a cuidado com povos indígenas, o governo Lula tem sido mais absoluto desastre, né, batendo recorde de mortes indígenas, promovendo verdadeiro genocídio, e não apenas devido a medidas do governo, mas devido ao próprio modelo de terra indígena. Porque o modelo de terra indígena é uma terra da União, que é utilizada por povos indígenas, mas que não é dos povos indígenas. Ou seja, o sujeito não tem título de propriedade, ele não consegue crédito para financiar uma produção rural, ele não consegue estabelecer uma casa tendo a segurança de que aquela casa vai ser dele, ele não consegue sair da miséria porque ele não tem direito de propriedade. Não à toa, nós temos uma proporção gigantesca de terras indígenas e essa terra não se converte em prosperidade para os povos indígenas, porque o próprio modelo é fracassado. Seria muito mais eficiente desapropriar terras para você conceder aos povos indígenas e eles terem o título de propriedade e fazer o que bem entenderem com essas terras, do que manter um modelo em que as terras são do governo. No final, as terras não são dos povos indígenas. E não, você não ter a garantia de propriedade é a certeza de miséria, como nós estamos vendo. Já não basta décadas de miséria dos povos indígenas para provar que o modelo de terra indígena é fracassado? O outro ponto, se você votou no governo Lula pelo cuidado com os povos indígenas, o que restou? Se você votou no governo Lula pelo cuidado com o meio ambiente e agora nós estamos batendo recorde de incêndios e de queimadas, pelo que você votou no governo Lula? Se você votou no governo Lula pela democracia e agora tá vendo o apoio à ditadura venezuelana e a fraude ao golpe nas eleições venezuelanas, pelo que você votou no governo Lula? Se você votou no governo Lula pela honestidade, não vou nem começar a desenvolver aqui que dá aí algumas horas.
até eu terminar de falar, né? Com certeza não foi pela honestidade, porque mesmo os próprios eleitores do PT admitem que o Lula roubou mesmo, que eles votaram sabendo que o Lula roubou, né? Não é um segredo, não é mistério pra ninguém que o eleitor do Lula, salvo exceções, o eleitor do Lula sabe que o Lula é ladrão, sabe que o Lula roubou e votou nele mesmo assim. Ah, então você votou no Lula pra combater o racismo. Bom, Ministério da Igualdade Racial teve uma assessora racista demitida que atacou todo o povo paulista e ao mesmo tempo gasta boa parte do seu orçamento discricionário com viagens e diárias, e o número de casos de racismo também disparou durante o governo Lula. Ah, votei no Lula por causa da segurança pública. Pela primeira vez, fuga em presídios federais e um ministro da Justiça e Segurança Pública comemorando que audiências de custódia nunca soltaram tantos bandidos como estão soltando agora. Então você voltou no governo Lula para quê? Eu gostaria de saber, um sujeito que ele é capaz de apoiar o governo Lula, ignorando a existência de outros candidatos e dos seus defeitos, porque para mim, a única justificativa que parece sobrar para alguém que é apoiador do Lula é apontar os erros do governo Bolsonaro. Agora, um erro não justifica o outro. Então, você é capaz de defender o governo Lula e dizer que há um saldo positivo em relação ao governo Lula? Ou você só é capaz de fazer isso fazendo comparações com o governo Bolsonaro? E mesmo fazendo comparações com o governo Bolsonaro, olha, você vai ter dificuldades. Você vai apanhar, mesmo em questões que nunca foram bandeira do Bolsonaro, como é o caso dos povos indígenas ou como é o caso do meio ambiente. Mesmo nesses casos, você ainda vai apanhar. Mesmo nesses casos em que eu concordo com você que a gestão do governo Bolsonaro foi desastrosa para o meio ambiente e foi desastrosa para os povos indígenas, mas ainda assim há dificuldades de fazer a comparação com a gestão desastrosa do Lula. Então sobrou o quê? Me responde, meu amiguinho petista. Sobrou o quê para você apoiar o governo? Ler e escrever com qualidade foi fundamental para poder chegar onde cheguei. Tanto passando na universidade, como para fazer o trabalho de conclusão de curso, como depois na minha carreira profissional, como comentarista político, colunista de jornal e depois vencendo duas eleições de deputado federal, foi fundamental ler e escrever com qualidade. Absorver o máximo possível dos livros que eu lia e também poder escrever primeiro redações e depois três livros já publicados, todos eles muito bem vendidos. Se você também quer fazer parte desse time das pessoas que possuem habilidade de ler, de escrever, de absorver aquilo que estão lendo, de conseguir passar suas ideias com clareza e com qualidade, a gente está agora com o curso Os Segredos da Escrita. Se você se interessou, é só você clicar no link da descrição do vídeo.